Aí foi. Hello, meus caras, bem com vocês? No vídeo de hoje eu estou aqui nesse jogo novamente da professora malvada e maluca da cabeça. Então, bora lá, né, gente? Comecei esse vídeo, mas antes de deixando seu honesto likes. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E bora lá! Então, eu vou ficar presa aqui por alguns minutos. Ah, tá subindo. Eu tô indo pro lado de fora da casa. Ela ali, gente. Ela passou. Punish you, you little rascals! Meu Deus. Tem que esperar, gente, ou ela subir pra cima. Porque se ela não subir lá pra cima, já é. Vamos esperar alguns minutos aqui. Aí ela tá subindo. Mas essa professora, viu? Maluca. Sobe ou não sobe? Sobe ou não sobe? Vou esperar ela ir pra algum lugar, gente. Vamos esperar.
vamos esperar aqui. Meu Deus, gente. Tá, gente. Agora a gente vai ser esperto. Vamos subir pro mesmo lugar de antes. Pra esperar ela subir. Porque aí ela vai subir, vai começar a dançar igual doidita. Que essa teacher é muito louca. Ela vai começar a dançar. Quando ela começar a dançar, quando ela subir pra dançar, a gente vai lá e desce. Então, ela vai vir pra essa sala não, essa não, a outra. Então já vamos descer aqui. Pra ela não pegar a gente, mas tomar bastante cuidado. Vamos ficar aqui embaixo pra ela não nos achar. That's strange. Why did the fire suddenly stop burning? E agora vamos esperar. É agora. Steamy steam, can't wait to Meu Deus. Gente, eu tô tentando tirar o negócio de gravação. Caminho. Foi. lean.
E aí, o que a gente tem que colocar alguma coisa no shampoo? I will get you now, rats, and skin you alive! Meu Deus, gente, ela pegou a gente. Gente, vamos sair do jogo e entrar de novo, porque eu acho que agora vai dar certo. Eu vou conseguir ver o que é pra fazer. Só que isso, né? Eu vou ver qual é a trollagem de agora. E a próxima trollagem vai ficar pro próximo vídeo. Óbvio, né, gente? A próxima Oxi! Minha dicção tá super ruim hoje, gente. Hoje, né? Né, galera? O que a gente vai fazer, né, galera? Encher a banheira de um monte de negócio. Ok. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até o próximo vídeo. Fui. Agora eu vou gravar vídeo de Roblox.